Olá pessoal, bem-vindo ao canal Como Cadia Renda Esta, Fan Eri Velton. vídeo de hoje eu trago mais um fornecedor top aqui atacadista para ajudar vocês a ganhar dinheiro com revenda de produtos, beleza? Este daqui ele tem vários produtos no atacado, ó para vocês verem: ó. bijuterias e folheados, acessórios para cabelo, infantil, eletrônicos, bolsas e carteiras, maquiagens, outros acessórios, moda íntima, lote econômico, roupas, embalagens, verão aqui tem alguma coisa de brinde no frete. Então vou dar, vou, vamos olhar alguns produtos deles aqui, tá, para vocês. E eu vou deixar o link embaixo que tiver interesse, o link dele é esse daqui, atacadofasto.com, o site dele. As redes sociais, eu vou dar uma olhadinha aqui, mas tem aqui embaixo, eu já vou mostrar para vocês o link das redes sociais. O WhatsApp tá aqui, tá caso quiser fazer alguma, alguma pergunta alguma dúvida. Como é que funciona para comprar no atacado aqui? Aqui não tem um valor mínimo, por quê? Porque aqui você compra por lote, geralmente é lote com 10 produtos. Por exemplo, se assim, ah, vou comprar fone de ouvido, é um lote com 10, então já está no atacado, então já é um lote. Você vai comprar aquele lote fechado, então não tem um valor mínimo, entendeu? Então você vai colocando no carrinho os lotes de 10 em 10. Eu já vou mostrar para vocês aqui. Eu achei interessante essa ideia e, ter, e, e por causa da grande variedade de produtos, tá? Aqui tem as redes sociais deles. Aqui é o Facebook deles, tá? Aqui você vê que tem grupos de WhatsApp, ó. Se você quiser acessar um dos grupos, fazer parte, tem 10 tem grupos aqui. Eu não sei se. Provavelmente alguns devem estar cheios, né? Outros não, né? Você tem que ir tentando ver. Geralmente os últimos são os que estão mais vazios, né? Aí você tem que ir acessando um por um pra ver se você encontra uma vaguinha aqui nesses grupos. Que eu só vi 10 aqui, tá? É, aqui fala alguma coisinha. Tem quase 130 mil seguidores, aqui, ó. Beleza? Aqui no Instagram. Tem 165 mil seguidores Tem várias abas de referência aqui, ó Tem uma aqui, outra aqui E você vai encontrar que tem bastante referência Aqui também tem outra Você vê aqui, ó, por exemplo, ó Deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó Você vê que tem várias, ó Pra você ver quantas referências tem aqui, ó Então tem bastante referência também Eles também tem o canal do YouTube deles também Aqui no site mostra, eu vou mostrar pra vocês também, tá? Deixa eu só mostrar aqui alguns produtos Ou algumas, ou antes, algumas informações, melhor dizendo Aqui no final, aqui, ó deixa eu vim aqui, aqui você vai encontrar as redes sociais, ó, Facebook, Instagram, o WhatsApp, né? O WhatsApp tá, tá aqui, né? Aqui o WhatsApp. Aqui também no Instagram também tem WhatsApp. Aqui ó, é de WhatsApp é um número é um número fixo aqui, ó tá vendo? Esse é o WhatsApp deles, tá? Para qualquer dúvida alguma coisa. Aqui tem promoção de frete grátis nas compras acima de r$ reais, né? Não sei se é alguma regra para todo o Brasil, eu tem que dar uma lida aqui nas eu não vou passar por tudo aqui, para não ficar muito grande, mas aqui, ó, tem como funciona, os contatos, quem somos, é confiável. Aqui não é confiável. Quando você clica aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó, Atacado Fácil é confiável, total. É, aqui tá falando sobre eles mesmo, né? E aqui embaixo tem vários depoimentos do, do no YouTube, ó. Tem vários vídeos, você vai abrindo aqui, ó. Tem várias referências, você pode entrar no canal deles se quiser aqui, ó, entrar no canal deles tem várias referências de clientes aqui do youtube né então lá tem mais ainda você vai pode acessar lá eu só trago fornecedor quando vejo que tem bastante referência tá? então é, ajuda para ajudar vocês mesmo aqui para não ter perigo de trazer fornecedor que não tenha referência né deixa eu voltar aqui para a página inicial né vamos olhar alguns produtos aqui agora vamos olhar alguma coisa de eletrônicos aqui o que, que tem aqui de eletrônicos Eletrônicos, tem kit carregador, ó vocês verem, kit com 10, tá vendo, ó Kit com 10 carregador, 119, né Aqui, o fone de ouvido simples, kit com 10, é, 39 Aquelas ring light pequenininha, né, kit com 5 por 60 Mini ventilador, aqui fone da Innova, ó, kit 10 por 49, ou seja, isso é 4,90 cada um, né Aqui você pode clicar aqui, ó, mais produtos, tá Vamos ver outra coisa, para não ficar muito puxado o vídeo num produto só Vamos ver aqui bolsa e carteiras, vamos ver carteiras, como é, que, como é que tá os lotes deles de carteiras aqui Olha aqui ó, lote com 10 carteiras masculinas, R$5,90 cada uma, deixa eu dar uma olhadinha nisso aqui Que as carteiras eu tava pensando em dar como brinde nos relógios, sabe? Eu tô pensando nessa ideia da carteira de brinde E porque daí eu agrego 5,90 aqui no caso a mais no relógio, dá para agregar tranquilo né E dá uma carteirinha de brinde Ó, pra você ver, eu acho que é melhor do que eu vender. Mas dá pra ganhar dinheiro vendendo também. Você compra R$ 5,90, pode vender R$15,00 nessa né? de vocês aí. Se caso, tem uma lojinha, uma coisa, ó. tem vários modelos. ó Tem uns modelinhos top. Tem uns aqui, ó, que é com. Aqui Com esse fechinho de couro e tem alguns que não é. Ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não sei se vem como tá aqui. você vem sortido como tá aqui, né? Porque algumas tem. Eu prefiro assim, ó, tem esse fechinho, né? Não sei se vem assim e vem assim junto. É bom dar uma perguntada para eles, né? Lote sortido. Não, nós trabalhamos em nós trabalhamos em lotes sortidos, preço para revenda. Seria igual foto do anúncio acima. Ah, tá, eu acho que vem misturado mesmo. Eu acho que vem é aqui, ó. Material de couro sintético, R$ 5,90, por esse final de venda de 10 é 25, né? Se tiver uma lojinha, 10 é 25. É assim mesmo, eu acho que vem mesclado dessa daqui. E Dessa daqui, ó! Eu curti mais essa daqui na realidade, né? Esse couro aqui, ó! Bem top, né? Beleza, vamos vamo ver outro produto aqui, ó! Carteira feminina, kit cinco bolsas, ó! Aqui não tem tantos produtos, né? Mas ah, já ajuda, né? Ó, tem uns pochete aqui também, tem roupas, ó! Roupas, maquiagem, moda íntima, moda verão. Acessórios, bijuterias aqui, ó, anéis, brincos, pulseiras masculinos, é, lotes completos, gargantilhas, né? Roupas aqui, vamos ver se tem masculino, feminino, o que, que tem aqui? Aqui é mais moda feminina, né? Moda íntima, né? Ah, seria mais isso, né, pessoal? Não vou olhar todos os, os produtos, que vai ficar muito puxado demais o vídeo. Seu frete passou de quarenta vamos te ajudar. Saiba mais. Ó, você pode clicar para ver informações aqui. Beleza? não tem pedido mínimo as peças já estão todas em lote né aqui você vê os brincos as, as pulseiras né os lotes também, pra quem, pra quem curte ó promoção com 50 por 175, né essas pulseiras você pode fazer kit com relógio feminino se quiser também ó pode usar para fazer essa daqui também ó essa promoção aqui de brincos tudo pode fazer com kit tá beleza pessoal então fica a dica para vocês aí vou deixar o link do fornecedor aqui embaixo quem tiver interesse Aí você pode ver mais informações no site aí. Como eu falei, é um forçador que ajuda bastante porque tem muita variedade de produtos, né? Sempre com o objetivo de estar ajudando vocês aí no canal, beleza? Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Valeu!